Atingiu 100%. Eu nem abri ainda o Instagram, já vi a mensagem.
pessoal chorando pra vocês. Ela que é maravilhosa, ela é um talento. Ela já saiu até do Brasil, porque roubou, né? Mas já roubou. Vamos dar pra chegar uma maravilhosa, uma grande amiga. Quem é mesmo? Vai? Quem vai pra cá? Pra que bunda, Fran? Meu amor, pra que bunda? Eles querem buraco do cu. Mas só pra explicar, eu sou ativa. Se você não acredita, acesse o YouTube e vai lá, Samara Come Cu Bateu, é um vídeo. Porque as pessoas falam assim, ah, a bicha vai fazer brigação com a Bela. Não é o meu caso, eu vou lá fazer de mudação. Eu vou levar a flyer, me assiste lá também. Aí é, só se enxergar, então eu vou chorar. Lagartixa! Lagartixa. Quem falou isso? Foi o Felipe que falou? Quem foi a desgraçada? Quem não acha que eu devo dar um tapa na cara dessa bicha? Tá um grito! Ele é processado, né? Vamos lá! Ela que é maravilhosa! É um talento! Ela que já foi da favela! Saiu da favela!